Vamos lá, Ih, tá. Tá encoxando a Tracy, velho. E aí, galera! Beleza de nata com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui. Hoje eu tô com o Trevor, beleza? E é mais um vídeo do que acontece, mano. Lembrando que todas as reações desse vídeo é causado por mods. E hoje o Trevor vai aqui numa festinha nesse AP aqui, ó. Você tá vendo ele todo iluminado. Tá rolando uma festinha sensacional. E nós vamos lá, galera, curtir e ver quem está lá, moleque. Lógico, né? Tentar levar uma garotinha pra casa, né, mano? Bora lá. Até porque olha só o bugatão que ele tá portando, mano. Só tem que tomar cuidado pra não ser roubado esse carro aqui. Vou guardar esse carro aqui atrás. Guardar aqui no estacionamento. E vamos entrar lá, galera. Vamos entrar lá pra ver o que tá pegando nessa festa aí, mano. Parece que tem umas minas lá bolada. Pera, tamo aqui na entrada. Vamos ver. Opa. Segurança, segurança. Que abre? É o segurança. Bom, eu tenho entrada VIP aqui, então... Bora lá, vamos ver como que tá acontecendo aqui. Eita! Olha aí a galera, mano. Olha a música, olha a música tocando. Caraca, mano. Tem mina pra cacete aqui, mano. Os caras dançando, velho. Olha isso, olha isso. Meu amigo. Ó, o segurança tá fazendo a ronda aqui, ó. As minas, olha as minas, olha as minas. Eita, já tá dando em cima de mim. Calma, calma. Calma que eu tô chegando agora, nem tomei uma ainda. Vamos ver quem tá aqui na festa. Depois eu vou pegar uma bebida. Vamos ver quem tá aqui. Pera aí. Olha ela ali, é a Tracy. A filha do Michael ali, velho. Ih, vou ter que, né? Vou ter que guardar, né, mano? Pra não aprontar, né, velho? Ih, moleque, olha lá, deve estar bebaça, mano. Olha lá, ela tá dançando, velho. Olha o jeitinho que ela tá dançando, galera. Deve estar bebaça. Olha as minas ali, mano. Olha as minas ali, velho. Seguinte, eu acho que ela não me viu ainda, mano. Acho que ela não me viu lá. Daqui a pouco eu vou lá dançar com ela. Caraca, olha as minas. Tá aqui, velho. Deve ter alguém prontando nesse quarto. Ih, caramba, peraí. Caraca, vocês não viram, né? Espero que vocês não tenham visto, mano. Seguinte, eu vou lhe pegar uma bebida. Ixi, ela tá bebaça, certinho, galera. Que a Tracy tá bebaça, mano. Vou pegar uma cerveja aqui. Né? Ninguém é de ferro. É isso aí, galera. Tô tomando a cervejinha aqui. Caraca, aquela loirinha, essa loira tá dando cerveja de mim, mano. Quer ver ela vir aqui, ó? Nossa, a luz tá bem alta. Aí, ó. Tá dando cerveja de mim, mano. Aí. Aí, caramba, olha aí. Olha a situação. Olha a situação. Ih, caramba. Vai dar merda, hein? Vamos ver. Vamos ver dançar aqui. Caceta, a galera dançando, moleque. Vamos dançar aqui com a galera. Vamos dançar. Cadê? Ih, caramba. Vamos lá, tá. Tá encoxando a Tracy, velho. Tá encoxando. Ih, vai dar merda isso aí, velho. Caraca, encoxou a Tracy. Sai daí, Trevor. Olha aí, encoxando duas. É a dança do baixiche. Caraca, moleque. Nossa, mano. Bom. Vamos ver qual que é o estado da 3. Galera, dá um ligo nesse aqui. Vê se pode isso, velho. Sai daí, Trevor. Aí.
mano. Vamos levar ela pra casa, vou levar ela pra casa, galera. Olha isso, mano. Tira essa arma da mão, mano. Vou levar três pra casa. Olha aí. Caraca, mano. Os dois estão agarradinhos, velho. Olha isso. Ali, galera. Três tá vindo. Ela mora aqui perto, né? Entra aí, amor. Bora. Ela mora muito perto, velho. Ela mora aqui do lado. Aqui embaixo. Aqui, ó. E caramba. Vamos lá, vamos deixar ela aqui. Bom, e agora, hein? Ih, caramba. Lascou, moleque. Bom, galera, tá convidando pra entrar, velho. Caraca, acho que eu vou fazer isso não. Vai dar merda, mano. Vai dar merda, mano. Caraca, velho. Será que tem alguém aqui? Já tá de madrugada, mano. Acho que o Michael tá dormindo, né, velho? Acho que o Michael tá dormindo, mano. Bora lá. Eita. Bom, galera, agora o que vai acontecer aqui não posso mostrar, tá? Então vocês só vão escutar. Desculpa, mas não é possível, tá? Hello there. How are you, baby? Stop talking. Ih, ela tá brava, velho. Ah. Estou escutando, velho. Caraca, moleque. Jesus. Escutaram? Não posso mostrar, velho. Não posso. Não posso mostrar isso, velho. Ai, meu Deus do céu. Oh, I could fuck you for days. You want from a slut like Jesus. Ih, eu escutei o Trevor. Eu escutei o Michael. Eita! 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 Que isso, Michael? Não bate nela, não! Caraca, tu sai daqui! Caraca, velho! Caraca, mano! Deu ruim, galera! Deu ruim! Bom, galera, vou tentar conversar com ele aqui, velho. Ei, Michael! Calma! Ih, ele tá com uma arma, velho! Ih, calma aí, não atira no meu carro, não. Que isso, cara? Para. Ih, o Marco tá doidão, velho. Como é que eu vou entrar no carro, velho? Caraca, o Marco tá doidão. Olha aí. Para de atirar no meu carro. Caraca, galera, vou vazar, velho. Vou vazar, vou pedir um táxi, mano. O Michael tá doidão, mano. Bom, essa foi a reação do Michael, não gostou. E é isso aí, galera, se quiser surgir lá, tá tirando no carro, velho. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir, até uma próxima. E fui! Olha lá, tá tirando no meu carro, velho. Loucura, mano.